A IFAESA reconhece difícil controlar produtos sira liu prazo nebe circula iha mercado. Inspetor-geral da Autoridade de Inspeção no Fiscalização Atividade Económica Sanitária no Alimentar, Ernesto Monteiro, segunda né, e a Salão Delta Nova reconhece de dar uma necessidade e a solução no diálogo inspeção para a sancira nebele o prazo e o mercado, também menos recurso humano no pedido nebe a toba e a Ministério Tutela se dá o resultado. Eu estou a tocar, está uma situação que estamos a tocar e Ministério Tutela, Ministro Coronel dos Assuntos Econômicos e ao mesmo tempo Vice-Primeiro-Ministro, a tubela foi decisão imediata, ou lá e situa, para funcionar ricas, a FGP em linha funções de treino. Nós, a minha acompanha na parte, questiona na parte, também, e a mídia social, e a embalo qual é a na saída, e a seminário, e o sol, e o parlamento, assim como se menciona, mas bem, e a condição vai fazer agora. Antes, né, Comissão Função Pública mos destaca o funcionário balon ou de reforça serviço e fez sanien, mas bem, na fato, não é suficiente ou de responder para a preocupação pública. Tamba aí faz a neve que ninha destacado né e hadeiti antes né e hadeiti também Lima, mas ver depois irá né e da tem que fila falha o Ministério Comércio e Indústria ela também há então há o rascal o período vai aí comunicação com o presidente função pública destaca ela funcionário nain hat agora rau ia nain hat e neva senhora nain tolo senhorida e ve que destaca ba neva mai be sirane atu asegura e administração sira label hal aknar an sa espesan tamba espesan ne sira i heri un tecne proprio ne ve que sira ia tamba hau atu ato de tica tac tecne proprio no isa tecne proprio ne ve que sira durante ne íamos formação russi maius israelíur, mos íramos baliur, e nebe sirane e reduni capacidade, nebe calo expressão, mas sirne hat ba nebane ansebo o bade assegura de transmissão e finanças para bele na saída, o de rei, decisão russi micae, conaba funcionário técnico sir. Ter dados na BIA, funcionário contratado do CFSIP, a motocato Cida San Lessonualo, uma contrato termina ona e a fulan dezembro Tinancoto, onde prejudica a atividade diária e a instituição refere parado, também o governo Cida o calo recrutamento foi onde substitui funcionário Hiragne. Luciano Amaral, Adarit Sumenes, GMN.